Simbruale, Simbruale. A atmosfera da equipe tá boa, estamos nos preparando bem para conseguir um resultado positivo contra o Moçambique. Eu ia ver. não tem que ver favorito para marcar gol, não. Graças a Deus, né? Felizmente correu tudo bem na partida e eu fui feliz de marcar sempre contra o Xerife. Faltam 6 jogos, eu vou marcar 6. We have 6 more games to play. Simbruale.